Pesando apenas 33 gramas, este drone portátil ajuda os soldados a reconhecerem melhor seus arredores. O fabricante afirma que, graças a tecnologias revolucionárias, a funcionalidade do drone foi levada ao nível dos grandes vantes. Sobretudo, este aparelho em miniatura ajudará a ampliar o campo de visão, especialmente em áreas urbanas, detectar e identificar ameaças, acertar alvos que estão fora da linha de visão. O veículo é capaz de permanecer no ar por até 25 minutos, voando a velocidades de até 6 metros por segundo. Ele é equipado com câmera térmica e GPS, capaz de operar em temperaturas de mais 10 a mais 43 graus Celsius. Pequeno, mas engenhoso, não acha? O piloto do helicóptero sai do cockpit e, em seguida, o helicóptero decola por conta própria e prossegue a missão. Parece um cenário de filme de ação, de ficção científica, mas já é uma realidade. Graças ao sistema Alias, até mesmo um helicóptero de produção em série comum pode ser preparado para voos totalmente autônomos. O helicóptero Black Hawk, mostrado no vídeo, completou com sucesso uma missão de 30 minutos. O sistema não apenas seguiu as instruções dadas, mas também pôde alterar a trajetória de voo em tempo real, pilotando conforme a situação. Segundo um dos pilotos de teste, a nova tecnologia permitirá alterar entre os modos tripulado e autônomo com o toque de um botão. Isso será útil não só para fins militares, mas também para fins civis, por exemplo, para voos de aviação comercial. Portanto, não se surpreenda se um dia, ao entrar em um avião, você não vir os pilotos. Acha que um escudo policial pode suportar uma carga de 7 toneladas? Sim, se for produzido pela empresa tcheca ESP. O escudo resiste a golpes de taco de beisebol, armas brancas, canos de aço, tiros de espingarda e até rodas de uma caminhonete. Mesmo ao ser atingido por um coquetel Molotov, o escudo queima, mas mantém suas propriedades protetoras. Um dos segredos dessa estabilidade é o tipo especial de policarbonato, que, graças ao formato cuidadoso do escudo, combina excelente visibilidade e resistência a diversos tipos de impactos. Escudos similares já estão em uso na Estônia e em Israel. Isso, claro, não é o escudo do Capitão América, mas definitivamente faz com que um policial se sinta mais confiante. Essa picape, produzida pela Ford, é muito popular como plataforma para dar um upgrade nas tarefas policiais e militares. Essa atualização é possível graças ao sistema de elevação tático que está sendo exibido agora. Para superar obstáculos, duas escadas são fornecidas de uma só vez. A traseira está localizada sobre uma base giratória e é útil para acessar vários edifícios. Já a parte frontal permite superar rapidamente muros, cercas e outros obstáculos semelhantes. O sistema é o mais simples possível e facilita bastante a implementação de várias operações especiais. A empresa fabricante também pode personalizá-lo para atender às necessidades especiais do cliente. A próxima máquina, um pouco parecida a um mini-trator Bobcat, é útil não só para a polícia ou o exército, mas também para engenheiros, socorristas e médicos. Dependendo da situação, a máquina pode ser equipada com plataforma blindada, garras, elevador ou macaco hidráulico, o que amplia muito sua área de utilização. A blindagem do veículo pode suportar tiros de calibre 30, e as manobras podem ser controladas de dentro da cabine ou remotamente a uma distância de até 300 metros. Graças ao motor de 98 cavalos de potência, a caçamba pode ser elevada ao segundo andar de uma casa e suportar facilmente o peso de 4 pessoas. E o sistema de nivelamento inteligente evita o tombamento da máquina, mesmo em terrenos difíceis.
Outra invenção de especialistas israelenses é esse robô tático que mais parece uma versão menor de Wall-E. Os engenheiros acreditam que este é o robô terrestre mais leve do mundo do seu tipo, pesando apenas 7,3 quilos em uma de suas configurações. O robô oferece uma visão de 360 graus e pode ser equipado com até 8 câmeras. Graças à esteira, ele é capaz de subir escadas, rastejar por tubulações e descer em costas rochosas carregando até 10 quilos de carga útil. A única carga dura de 2 a 4 horas. Para um controle conveniente, é fornecido um painel de controle especial ao qual vários robôs podem ser conectados ao mesmo tempo. Além disso, esse controle remoto é compatível não só com veículos não tripulados terrestres, mas também aéreos e aquáticos. Lembra-se dos antigos filmes policiais em que as portas das casas dos criminosos eram arrombadas com marretas pesadas? Hoje é possível abri-las com muito mais rapidez e eficiência graças a este dispositivo. O aparelho pesa 10,8 quilos e pode ser transportado em uma mochila por uma pessoa. Uma de suas principais vantagens é a instalação silenciosa. Basta colocar cuidadosamente o sistema na porta e pressionar o botão. O arrombamento pode ser controlado remotamente. Graças ao acionamento pneumo-hidráulico especial, o fabricante conseguiu deixar o arrombamento o mais silencioso possível, evitando afugentar os criminosos. A única desvantagem desse mecanismo é que apenas as portas que se abrem para dentro podem ser arrombadas. Seria possível arrombar rapidamente uma porta com um rifle? A resposta é óbvia, basta disparar tais granadas incomuns e o trabalho está feito. A granada é compatível com rifles de 5.56 mm e, dependendo do modelo, é equipada com 120 ou 150 gramas de explosivos. O peso total é de 640 gramas e pode ser disparada a uma distância de até 30 metros. O formato especial da granada maximiza o efeito da explosão, atingindo grande parte da superfície da porta. Além da opção por fuzis, o fabricante também produz uma granada que pode ser fixada manualmente à porta. Sua eficácia já foi reconhecida na Bélgica, Israel e Estados Unidos. Para ajudar na aplicação da lei, os engenheiros de duas empresas italianas criaram um sistema que permite rastrear o uso de armas de fogo. Isso foi possível graças a componentes eletrônicos especiais dentro da arma. Eles não afetam o controle, a funcionalidade e a segurança ao transmitir dados sobre localização da arma, remoção da arma do coldre, acionamento do gatilho, disparos. Dessa forma, os agentes podem rastrear rapidamente o uso de uma arma de fogo e solicitar dados adicionais, caso necessitem solicitar reforços prontamente. Há também um módulo de vídeo que permite, por exemplo, a rápida identificação do perpetrador. Todos os dados são transmitidos em tempo real. Além disso, graças aos dados provenientes da arma, os técnicos podem planejar com mais precisão o tempo de manutenção. Os criadores desse sistema modular oferecem uma montagem rápida de fortificações no campo de batalha. Graças a isso, é possível construir estruturas defensivas que podem resistir não só ao fogo de armas automáticas, mas também de morteiros, bem como ataques de mísseis médios e pesados. O sistema é o mais simples possível de montar, já que necessita apenas de 2 a 3 pessoas, sem ferramentas ou equipamentos especiais. Primeiro, uma estrutura semelhante à parede sueca é montada e, em seguida, as placas de proteção são anexadas a ela. As peças pré-fabricadas podem ser facilmente transportadas, por exemplo, em reboques ou caminhões. E uma proteção confiável é garantida pelo design multicamada. Além disso, as peças danificadas podem ser substituídas rapidamente por novas. Este veículo ajudará a resfriar rapidamente os ânimos dos meliantes. O caminhão é totalmente blindado, possui proteção contra explosivos e minas e pode acomodar até 12 pessoas em seu interior. A chegada imediata à área de conflito é garantida por um motor de 480 cavalos de potência. O veículo possui sistema de rampas hidráulicas removíveis para movimentação ou destruição de barricadas, sistema de alto-falantes e luzes estroboscópicas,
torre capaz de girar 360 graus, câmeras de vigilância com visão noturna. Como resultado, obteve-se um caminhão tão qualificado que o fabricante o disponibiliza à venda apenas para governos, militares e agências de aplicação da lei. Claramente, não vale a pena entregar esse poder todo nas mãos erradas. Por que fazer robôs de combate compactos quando se pode construir quase um mini-tanque? Assim pensaram os criadores desse milagre da tecnologia, que combinaram grande potência e compacidade e produziram um veículo de combate versátil para uma variedade de tarefas. Esse veículo de combate é equipado com 4 esteiras, capaz de transportar até 136 kg de carga útil a uma velocidade de até 12,9 km por hora. Ele supera lama, areia, água e pedras sem nenhum problema. Com um tanque de combustível adicional, o veículo funcionará por até 72 horas, enquanto ostenta um baixo nível de ruído. Para eliminar o inimigo, o veículo de combate possui uma metralhadora pesada M2, graças à qual o sistema pode disparar independentemente a uma distância de até 1.200 metros. O controle remoto é facilitado por um telêmetro e uma câmera com opção de imagem térmica. Parece que finalmente estamos nos aproximando daquela tecnologia do filme Exterminador do Futuro. Este é um dispositivo semelhante a um detector de metais, útil para a inspeção rápida e segura de veículos e estabelecimentos. Com a haste de aproximadamente 173 centímetros, o operador pode verificar rapidamente o fundo de um carro, objeto suspeito em um edifício ou qualquer outro local de difícil acesso. A imagem é exibida em um monitor colorido de 7 polegadas. Com uma única carga de bateria, o aparelho pode trabalhar até 5 horas. E em sua configuração básica, pesa cerca de 1,5 kg. É totalmente à prova de poeira e água e funciona sem problemas na faixa de menos 20 a mais 50 graus Celsius, ou seja, tal varinha mágica seria cobiçada até em Hogwarts. Operações especiais são sempre um alto risco para os policiais. E é sempre melhor arriscar um robô como este do que uma pessoa viva, comentam os engenheiros israelenses. O robô é capaz de realizar uma ampla gama de tarefas, desde a detecção até a remoção de criminosos. Ele pesa apenas 12 quilos e, com dimensões de 49 por 38 centímetros, pode operar com eficiência em espaços confinados. Sua velocidade máxima é de 4 km por hora. Como arma, o robô usa uma Glock 26 montada em um invólucro especial, podendo disparar 5 vezes em 2 segundos. Imagens nítidas a qualquer hora do dia são fornecidas por câmeras com a opção de visão noturna, e uma única carga de bateria é suficiente para até 5 horas de operação. Ei, pare de ser preguiçoso, é hora de recarregar seu cérebro. Bem-vindo ao canal Brain Time, acontecimentos incríveis do passado, presente e até mesmo do futuro, revoltas da natureza e animais incríveis, fatos chocantes e mistérios não resolvidos. Aqui você encontrará tudo isso e muito mais. Inscreva-se, você não vai se arrepender.